Aí, essa cadeira que eu tô acabando de soldar agora, ela tinha um furo, né? Que ele solda, quero agradecer a um colega meu aqui, que ele é anônimo. Ele teve aqui esses dias e veio me dar uma força aqui, me ensinar a tampar os buracos de solda que fica nos canos, né? Porque o metalon e os canos, geralmente dessa maneira assim, eles são muito flexíveis, né? São muito finos, né? Então a solda com eletrodo, ela perfura, né? Então eu aprendi aqui com o rapaz aqui como é que faz quando fura, como é que faz para tampar esses furos. Eu fico muito agradecido a todos aí. Quem puder estar tá dando umas dicas para nós aí também, eu agradeço de coração. Uma boa tarde para todos.